show. Já tem 2 horas de show, né? Era só 1h30, né? O que era 1h30 virou 2 horas. É frio. É frio, né? Mas agora tá gostoso, né? É porque tá esperando já o Vital, né? É, eu vi, exatamente. Dia 16, sábado, estaremos no Vital. Oxi Maria, você é doido. Não. Você é doido. Mas você é lindo, né? Mas sim. Já tô vendo, já tô vendo, já. Ó, hã? Rapidinho, solta, rapidinho. Abre a roda! Abre a roda! Abre a roda! Eu só saio daqui se eu cantar mais cheias! Só pra cantar mais cheias! Ok? Mais cheias, mais cheias! Só mais cheias, produção! Só mais cheias, ok? Vamos nessa! Alegria!